Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program e chegou o grande dia, né? Chegou o momento aí da gente começar a entrar de cabeça nas pesquisas, né? Porém, né, eu não quero simplesmente puxar uma esteira e sair, né, puxando os materiais para dentro da ala de pesquisa, né? Eu quero desenvolver aqui a nossa blueprint padrão de pesquisa. De desenvolvimento de pesquisa, na verdade, né? Porque se vocês pararem para reparar, né? Todas as pesquisas, cadê o replicador? Todas as pesquisas aqui, ó, até a verde, né? Que a gente não liberou ainda, só são dois produtos de entrada, tá? Então, ó, dois produtos, dois produtos, dois produtos e dois produtos, tá vendo? Então, baseado nisso, né? Nesses dois produtos, a gente vai desenvolver agora a nossa blueprint de desenvolvimento de pesquisa, tá? E depois a gente vai tentar desenvolver a de pesquisa de fato, que ela tem que ser diferente, porque ela tem que ter pelo menos seis entradas, né? E ainda não pensei em como fazer isso, utilizando só uma estação, né? De logística. Mas a gente chega lá. Então vamos lá. Vamos começar colocando a estação de logística para eu ter um norte, né? Uma base. Eu vou colocar ela aqui assim. Aí, beleza. Então nós vamos trabalhar com os laboratórios. Eu estava pensando em algo em volta da torre, né? Algo mais ou menos. Então não pode ser muito perto, que eu preciso de espaço, né? Na parte central. Eu não preciso borrifar, eu preciso borrifar a entrada. A saída eu não preciso borrifar, porque tecnicamente o material que vai chegar já deve estar borrifado, tá? O material da pesquisa, o que eu tenho que borrifar é a saída da pesquisa daqui para ela chegar até onde vai ser pesquisado, borrifado. Então vamos fazer uma medição aqui. Eu vou deixar um espaço no meio aqui, assim, ó, livre. Então eu vou deixar esse espaço aqui no meio livre. E aí do outro lado eu faria a mesma coisa. Acho que, peraí. Deixar um espaço livre aqui também. E um espaço livre. Ah! Ficou meio estranho isso aqui. Pera aí. Não, acho que é isso. Um espaço livre, pelo menos para passar uma esteira entre cada um. Acho que dá para manter esse padrão, né? Um espaço livre de distância entre cada um. Mas aqui deu. Deixa eu apertar o tab aqui. Tem que ser isso aqui, ó. Acho que é isso, ó. Aí um de distância. Aí um de distância. Não esquece que isso aqui são torres, tá? Aqui é só marcação. Ih, ficou fora aqui. Pera aí. Ficou bem fora, né? Isso aqui tem que ficar aqui, ó. Lembrando que aqui eu só tô desenvolvendo, tá? A gente não vai pesquisar de fato, fazer as pesquisas de fato nesse ponto aqui, tá? Por isso que ela vai ficar virgem para a gente poder salvar essa blueprint e depois aplicar ela em qualquer lugar, né? Por que que eu faço compacto, né? Por que que no Dyson Sphere Program é interessante você trabalhar de maneira compacta? Por causa do grid, tá? O grid, ele te agride. Putz, que piada ruim. Que piadinha infame. Mas realmente o grid ele atrapalha muito o jogo, né? Dependendo do ponto que você tiver aí, né? Às vezes o que você tem é um espaço desse aqui, ó, para poder fazer o que você quer, tá? Então eu vou tentar trabalhar aqui dentro, talvez esteiras passando por fora, né? Mas eu acho que aqui ficou bem bacana, porque aqui vai dar para pesquisar muita coisa aqui, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 torres. Vai dar, pô, 12 torres é pesquisa pra cacete. Tá, então vamos lá. Vamos lá. O material 1 eu vou puxar por fora ou por dentro? Por dentro é o retorno da. Não, pera aí, vamos por fora. E a gente vai precisar borrifar a volta, tá? Então eu vou fazer isso aqui. E se eu fizesse na diagonal só pra ficar legal? Assim, ó. Só pro cantinho não ficar zoado. Daqui até aqui. Daqui até aqui. Daqui até aqui. Até aqui. A ideia é dar a volta mesmo, tá? Essa é a ideia. Certo. Esse aqui é o meu material 1, tá? E aí eu puxaria o material 2 pelo outro. Já fiz cagada aqui, né? Porque eu não vou pular com o material 2. Eu vou pular esse aqui, ó. Então tem que tirar 2 aqui e fazer o esqueminha do pulo aqui, né? Tem que segurar o shift para ignorar o grid. Isso aqui você já aprendeu. Já fiz tantas vezes aqui na série aqui que vocês já devem estar ninja já. Burro, tem que passar a esteira por baixo. Tem que passar a esteira por baixo primeiro. Aí aqui vai ser a saída 2. Vamos pôr do lado ao contrário? Pra ficar legal? Vou repetir aqui.
A diagonal. Vai ficar legal. Aí, ó. Deixa eu ver se ficou legal mesmo ali. Deixa ele construir ali na ponta pra ver se ficou legal mesmo isso aqui. Tá legal. Vem até aqui. É, aqui passa direto mesmo. Daqui até aqui. Daqui até aqui. Eu vou ter espaço pra borrifar ali dentro, mano? Eu não sei, não. Acho que eu deveria ter feito isso aqui com mais um de distância, viu? Tô aqui todo contente, mas eu acho que não ficou um espaço bom ali dentro, não. Deixa eu só terminar aqui. Aproveitar que a gente tá no início ainda, né? Que aí dá pra desconstruir e fazer de novo. Então, o item 1 e o item 2 vai por fora. Tá? Então, aqui nós já temos item 1 e item 2. Como é que eu puxaria essa pesquisa pra... Acho que talvez o borrifador caiba aqui, ó. É, ele vai caber sim. Ele vai caber. Só que se eu for puxar em linha reta, como é que eu vou fazer a curva com o borrifador aqui? Aí ele não cabe, né? Mas ele cabe aqui. Assim, ó. Peraí. E agora eu puxo fazendo a volta. Então, é que assim, eu acho que talvez uma esteira só puxando de dentro talvez não seja o suficiente, né? Porque essa aqui tá com o item 2, né? É, essa aqui tá com o item 2. Do outro lado tá com o item 1. Se eu fosse repetir o item 1 de novo, eu poderia puxar ele por aqui, ó. Cadê o item 1? Essa daqui, ó, é o item 1. E aí não teria problema nenhum de eu puxar o item 1 por aqui de novo, ó. Assim, aí eu teria duas saídas de item 1. Pior que... É, eu não estaria sendo muito inteligente fazendo isso aqui, porque tecnicamente o item 1 sai por aqui e eu estaria saindo com ele aqui de novo. O ideal é que ele saísse lá da outra ponta, né? E entrasse aqui. É. Não, peraí, vamos mudar isso aqui, ó. Sai isso aqui. Sai isso aqui. Então ele vai ser oposto. Tá? Então aqui não vai ser mais o item 2. Aqui vai ser o item 1 de novo. Vocês vão entender. Conecta aqui, conecta aqui. Certo? Aí eu vou ter uma reposição, porque eles vão usar todo esse lado, né? E quando chegar aqui, talvez esteja faltando o item para continuar. E aí esse aqui vai repor. E aí o item 2, sim, agora sim, o item 2 vai ser aqui, ó. Item 2 para cá e item 2 para cá. Agora tem que dar o pulinho aqui, um para cada lado. Aí um pulinho aqui pro item 2 e lá do outro lado a mesma coisa. Um pulinho também para cá. Então tiro os dois, certo? É, já pluga aqui, né? Primeiro tem que passar a esteira por baixo, não esqueçam disso. Não, se você fizer primeiro a curvinha, você não consegue depois plugar. Aí acho que agora sim, agora vai, né, a receita vai ficar mais inteligente, né? Com duas saídas aí eu vou ter 60 itens saindo, né, por segundo. Aí eu vou ter 60 por segundo saindo. E aí ficou melhor, porque é 30, né? Uma esteira só, agora eu tenho dois. Agora vamos pensar na entrada desses produtos. Ó, se eu puxar uma esteira daqui para cá e daqui para cá, tecnicamente aí as duas esteiras vão estar levando para o mesmo local. Eu não preciso tirar daqui, ó. Eu só preciso de uma saída só de cada um desses, ó. E aí, esse cara aqui, como é que eu vou borrifar? Ah, aqui dá para borrifar aqui, ó. Dá para borrifar aqui. Então, aqui seria uma entrada. Aqui seria uma entrada de volta. É isso mesmo. E aqui vem o borrifador. E aí aqui sai o borrifador. Então sempre no final aqui vai ser o borrifador, né? Mas eu não. O borrifador, tecnicamente, eu já posso deixar ele salvo já, né? Eu não tenho mais borrifadores, tá? Acabou. Quer dizer, eu tenho, mas são poucos. Mas tipo, eu vou deixar ele salvo assim, ó. Local Demand. Já vou colocar aqui as navezinhas, os drones. Aí, beleza. Pô, ainda tem que dar energia nisso aqui tudo, né? Mas a ideia, acho que é isso aqui mesmo. Talvez daria para fazer um pouco mais. Não sei se daria para fazer um pouco mais apertado, não. Porque essa é a distância mínima, né, entre eles. Eu só coloquei. Na verdade, o que fez a distância entre eles, né? O que fez a distância entre o centro foi eles mesmos. Então, essa foi a distância. Porque se eu aumentar mais um distância, eu vou ter que aumentar todos, né? E vai perder essa simetria aí. Então, esse cara fica aqui, ó, de frente certinho, ó. Ele vai ficar, ó, de frente certinho com isso aqui, ó. Que é o 5, ó. Vem aqui e pluga aqui, ó. É isso, mano. É isso. E aí aqui vai funcionar da seguinte maneira. Um puxa daqui, o outro puxa daqui. Certo? Um puxa aqui, o outro puxa aqui. E esse aqui, um puxa aqui, o outro puxa aqui. E aí cada um sai, né? Este sai aqui. Este sai aqui. E este sai aqui. E esse aqui eu não preciso tirar ele de novo, porque ele já tá saindo aqui, ó. Então já tá certo. Ó, duas entradas e uma saída. Duas entradas e uma saída. Duas entradas e uma saída.
borrifando aqui a entrada do. Certinho, mano. Certinho, certinho, certinho. Aí eu preciso de eletricidade. Caramba, pior que. Pera aí, vamos mudar o ponto aqui da. Esse ponto aqui, ó. Vamos mudar ele pra cá pra eu poder pegar só esse poste. Pra não ter que colocar outro. Aí, esse aqui deu certo. Tinha esse aqui também pra ficar um do ladinho do outro. Aí, pegou todos. Acho que é isso, mano. Acho que agora tem que copiar isso aqui. Putz, pior que pra copiar isso aqui vai ser um saco agora, né? Eu consigo fazer assim, ó. Copia daqui até aqui, né? Que é um quarto. Assim. Usar agora. E aí, se eu apertar o R, deixa eu tirar a torre, né? A torre sai fora. Acho que eu não. Vamos ver. Vou virar ele aqui. E aí, tecnicamente, ele encaixa aqui, né? Seguro Shift. E pimba. É isso. É isso mesmo. Aí, R de novo. Seguro Shift. E pimba. Ah, ele não tá construindo. Ele não tá construindo sorters. Ah, que sacanagem. Ah, pera aí, já sei como fazer. Já sei como fazer. É só tirar esses caras aqui, ó. Só tirar. E jogar com a cabeça, pô. Vou ficar construindo depois um sorter um por um. Esses que já estão aqui estão certo. Agora eu dou um Ctrl C aqui. Daqui até aqui. Certo? Tiro a torre. Mas poderia até deixar. Usar agora. Aí, um R pra cá. Acho que eu fiz uma cagadinha aqui, hein? Vamos ver, já vou testar. Aí o outro R vem pra cá. E o outro R vem pra cá. Sabe quando você tem a impressão que você fez uma cagadinha? Ó, por causa disso aqui, ó. Inclusive, a Blueprint ela é responsável por um glitch nervoso, né? No jogo de construção de esteiras, né? Talvez uma hora eu faça um vídeo a respeito do quanto a Blueprint é roubada em termos de construção de esteiras. Acho que é isso aqui mesmo, viu? Acho que tá certinho. Agora é só fazer assim, ó. Aqui sai o 5 e aqui entra. Aqui sai o 5 e aqui entra. Aí é só dar o giro, ó. Sai o 5 e aqui entra. Aí, beleza. Quatro borrifadores. Eu vou deixar ela virgem, né? Não vou colocar nenhuma pesquisa nela. E aí aqui é o 1 de um lado. E aí do outro lado tem que ser um também. Ó, um também. E aí desse lado aqui é 2. E aí do outro lado. Tem que ser. E aí, mano? Acho que é isso, né? Os postes vão conseguir energizar a torre, vão. Certinho. Todo mundo energizado. E agora é só expandir a torre. Mano, ficou muito bom. Eu tô preocupado com o da pesquisa, tá? Esse aqui eu já sabia que não ia ser tão complicado assim. Tendo em vista com o de três vias, né? Que eu já desenvolvi de três vias. Aquele foi chato, hein, mano? Aquele ali eu vou falar pra vocês. Aquele ali não foi brincadeira, não. Agora esse aqui tá bem tranquilão. Vamos dar uma enxugada nela. Essa aqui não precisa. Isso, ó, daria até pra pôr um poste aqui, ó. Tá vendo? Todos esses finais aqui poderia pôr um poste, ó. Dar uma enxugada aqui no que não precisa, né? Deixar a blueprint enxuta. Show! Aí eu posso fazer quantas dessa aqui eu quiser agora pra pesquisa. Tudo certinho? Vamos levantar as torres agora. Agora o jogo chora, né? Agora é a hora que o FPS vai pra casa do chapéu. Olha! Dá até medo. Galera, vocês não vão acreditar. Faltou laboratório de pesquisa na minha mão. Eu tava com cento e poucos laboratórios de pesquisa. Faltou. Deixei ele buscar mais. Caramba, ficou. Ainda não tá na altura máxima, né? Ainda tem mais uma pesquisa de altura. Ainda não tá. Ainda sobe mais dois ainda. Deixa eu ir buscar ali mais onde é que tá mesmo meus laboratórios. Tá aqui, ó. Tá nessa reta aqui. Aqui, ó, meus laboratórios. Bonitão. Pegar aqui mais 105, 125. Tá faltando o quê? Vidro? O que tá acontecendo com o meu vidro? Ok, tá produzindo. Aqui é a minha entrada. Aqui é onde saem os vidros. É, tá saindo o tempo inteiro só. É, tá chegando pedra. Ah, bom, pensei que tinha acabado a pedra. Não, pedra tem. Aqui a minha demanda de vidro parece que tá meio alta, né? Esse aqui é esse que tá aqui atrás. Por que que não tá chegando até lá? Qual que é o problema? O que é que tá acontecendo que você não tá demandando aí, mano? É, no caso é o de trás ali, né? Os dois últimos ali, eles não tão. Mas uma hora chega o vidro, porque se eu tinha laboratório ali, já já o vidro chega. Ah, aqui também o fracionador, ó. Tô produzindo fracionador aqui. Uma hora o vidro chega. Opa, aqui meus laboratórios, bonito. Cadê? Faltou uma torre aqui, ó. Eu pensei que eu ia até. Eu jurava que eu tava com um laboratório suficiente. Aí. Nice. Rapaz. Isso aqui tá perigosíssimo. É, isso aqui é um. Mano, é um. É uma facada no FPS isso aqui.
Vamos lá, vamos copiar essa blueprint aqui. E agora eu tenho uma blueprint de pesquisa não, de desenvolvimento de pesquisa. Ela vai daqui até aqui exatamente, certinho. Fechadinha, bonitinha. É um pacote de pesquisa. Mano, eu acredito que isso aqui é que depende muito do que eu vou produzir, né? Mas essa blueprint aqui, ela, de pesquisa azul, ela deve produzir uns 3K por minuto. Deve produzir uns 3K por minuto de pesquisa azul. Tá, vamos lá. Essa daqui vai ser pesquisa, não. É desenvolvimento de pesquisa. Tem que colocar o nome em cima e embaixo, porque esse nome aqui é o nome. Esse nome de cima é o nome que aparece no arquivo TXT aí no seu computador, tá? E esse aqui é o que aparece no jogo. Vamos colocar aqui tecnologia. Ih, rapaz, não, tecnologia não, já põe o laboratório direto, não vem com essa não. Aí. Sem descrição, blibli, blá blá blá. 27 por 27, hein? Quadradinha, perfeita. Um módulo de pesquisa para vocês. Um módulo de pesquisa. Salvar blueprint. Tá salvadíssima. Tá, essas outras aqui foi as que eu deixei elas virgens, tá? Elas estavam com. Aí eu copiei, né, a de três entradas. E colei, tirei tudo e salvei ela de novo, né? E o Smelter também. O Smelter de 3 eu não tinha feito. Aí eu só copiei. Saí desse modo. Cadê o Smelter? Tava aqui, ó. Aqui, ó. O Smelter de 3 entradas. Que a única que ele usa é para fazer liga de titânio. Tá? É a única receita que o Smelter usa para fazer. Faltou alguma coisa aqui, não faltou, não? Esse finalzinho aqui tem alguma coisa errada? Aqui, ó. Esse final aqui tá errado, ó. Ih, eu salvei. Pior que eu salvei assim. Esse final vem até aqui, ó. Tem uma falha na matriz. Mas eu acho que é só o último, né? O resto tá tudo certo. É, o resto tá certo. É só o último pinguelinho ali que não puxou. Deixa eu ver aqui, cadê? É, aí, ó. Dos dois lados. Ah, eu pus a antena no lugar errado aqui, pô. Daqui até aqui. Pô, eu tenho que consertar a blueprint. Aí, aqui tá certo. E lá do lado de lá provavelmente tá certo também. É, eu deixei passar. Faltou dois, né? Um de cada lado. Deixa eu só pôr a antena de volta. Apesar de não precisar, aparentemente. É, não precisa não. Vou colocar só de zoas. Aqui, ó. Pronto, pra ficar tudo perfeito. Beleza, então agora nós temos o nosso layout de pesquisa. Pesquisa não, de desenvolvimento de pesquisa. Agora eu preciso criar o de pesquisa. E agora. Agora é que bicho pega, né? Vamos deletar esse aqui, já tá salvo. Deixa eu conferir só se tá salvo mesmo. Tá aqui, ó, desenvolvimento de pesquisa. Isso aqui é tudo late game, tá? Tudo late game, isso aqui. Não tô fazendo nada aqui pra early mid game, não. Early mid game você se vira, tá? Agora, isso aqui é pra late game. Vou tirar isso aqui daqui, porque eu acho que eu não vou deixar aqui, né? Agora o jogo chora de novo. Toma. Tá salvo já? Então tá tudo tranquilo. Tá salvo e virgem. Então vamos manter. Essa aqui, ou não, do zero, né? Tem que ser do zero. Então, a minha preocupação agora é a seguinte: o layout de pesquisa, ele tem que ter 5 entradas. Ele não tem nenhuma saída, né? Porque ele consome o material e não sai nada dele. Mas ele tem que ter 6 entradas, desculpa. E a torre só tem 5 saídas. Então, vai ter que ter um auxílio nessa blueprint. Vai ter que ter um auxílio, vai ter que ter uma outra torre que vai ser usada só para puxar o. Como é que é o nome? Apesar que faz tanto tempo que eu não mexo com isso que eu nem lembro se é assim mesmo que faz. Mas tem. Ah lá, para fazer a branca, a última pesquisa, né? Que é a branca, desenvolver. Para pesquisa são 5, mas para desenvolver a branca são 6. São 6. Ó, porque até aqui, ó. Reparem que até aqui só vai verde. Até aqui. Só vai verde também. Então, quando chega aqui, que usa a branca, tá? Então, a gente vai fazer o de pesquisa, não o de desenvolvimento da pesquisa branca, tá? É o de fazer a pesquisa, que vai até a verde. Tá? Então, vamos lá. Eu acho que eu devia ter usado o mesmo modelo, né? Não. É. Então, vamos ver se a gente desenvolver com o mesmo modelo. O que que sai? Pera aí. Vamos começar pelo laboratório, que eu sei que não adianta nada eu pôr a torre. Então, eu vou colocar os laboratórios com um espaço de distância para passar uma esteira no meio. Aí, 4, 4, 4,
Não, já vi que não vai dar certo. Bom, na verdade dá, mas aí eu vou ter que mudar o layout. Não tá completamente. É que eu não consigo puxar pra diagonal. Esse aqui é o problema, tá? Eu não consigo puxar pra diagonal. Esses daqui da diagonal aqui. Às vezes eu fico falando e eu tô falando uma coisa que talvez vocês não estejam entendendo. Ó, vou colocar esse aqui no meio aqui, que é onde é a ideia, né? Então o que que eu preciso? Tecnicamente, todos vão chegar borrifados aqui, tá? Nessa pesquisa aqui, todos vão chegar borrifados. Então, nessa daqui eu não vou precisar de borrifadores, só que eu vou ter um, né, de cada tipo de matriz aqui. Deixa eu. Não preciso carregar aqui nada. Então vai ser, né, azul, vermelha, amarela, roxa e verde, 5, tá? Então vai ser assim, ó. Essa eu já tenho que deixar salva assim. Essa aqui é a de pesquisa. Amarelo, roxo e verde depois quando eu tiver, né? Pesquisa, ainda não tenho. Eu não vou dar demanda ainda, né? Porque senão vai começar a trazer para cá onde tiver. Então não quero dar demanda ainda, mas essa aqui vai ser a sequência. Então puxando das que usam mais para as que usam menos, a gente começaria pela azul. O problema aqui são as diagonais. Por que, Marcelo, que o problema são as diagonais? Reparem nisso aqui, ó. Ó, aqui, supondo, né, que a gente tem as esteiras passando aqui assim, ó. Assim. Tá? Eu vou precisar entrar com 5 materiais. Então eu consigo puxar 2 materiais por dentro para essas daqui, tá? E eu consigo puxar 3 materiais por fora, tá? Com essas daqui e essas daqui também. Mas e essas daqui da ponta? Como é que eu vou fazer? Como é que eu faço com essas da ponta? Um splitter? Não dá para pôr splitter, porque eu tenho que entrar. São 2 materiais. E o splitter ele não vai caber aqui nesse espaço. Tira aqui, tira aqui. Vamos ver como é que entra um splitter aqui nessa. Não entra, não entra. Não tem como. Opa, ele entra. Tá, peraí. Vamos lá, que acho que a gente tá chegando em algum lugar aqui. Vou colocar um splitter aqui. Um splitter aqui. Um aqui. Eu devia fazer um lado só e depois copiar, né? Eu tô, né, fazendo burrice aqui, mas tudo bem, vamos lá. Bom, aí aqui, qual que seria o macete? O macete seria eu entrar com a azul de um lado e a vermelha do outro, não é isso? Tecnicamente seria isso aqui, ó. Eu traria a azul por aqui e ela passaria direto até aqui. E a vermelha por aqui e ela passaria direto até aqui. Isso me causaria algum problema? Não sei, mano. Só testando. Só testando. Eu sei que eu posso dar a prioridade, né? Posso dar, mas eu só posso filtrar um item na prioridade. Não, tô sendo burro. Eu não preciso do splitter. Pô, eu não preciso do splitter. Não preciso do splitter. Eu só preciso pular. Só preciso dar o pulinho, pô. Tô dando pulo aí o tempo todo. E na hora mais importante pra pular, eu ia usar o splitter. Meu amigo, olha isso. Agora sim. Eita, deu um pulo muito alto aqui, né? O que aconteceu aqui? Um de altura. Shift. Quebra aqui e quebra aqui. Ah, tá. É porque eu pulei lá pra frente. Tem que ser a partir daqui, ó. Tem que plugar aqui, ó. É isso. É isso aqui. Aí eu vou conseguir alimentar o azul para esse, para este e para este. E aqui eu vou conseguir alimentar o vermelho para este, para esse e para esse. E repete em volta. Tá, peraí. Agora eu preciso dos três de fora. Um, dois, três. Não, dá pra fazer, pô. E ainda sobra uma porta. E vai sobrar uma porta ainda. Vai. Caramba, ainda vai sobrar ainda. Pô, eu preocupado. Então, isso aqui vaza. Isso aqui vai. Eu ia usar splitter, eu não acredito nisso. Eu tô ficando completamente maluco. Certo? Então aqui vai ser o seguinte. Então, acho que aqui do lado de fora eu vou ter que construir mesmo, né? Então, aí vermelha, aí amarela, que vai até aqui. Amarela vai até aqui. Aí do outro lado. Ou um deles vai ter que ficar sem, né? Aí tanto faz. Tanto faz. Qual que é que vai ser a entrada que vai ficar livre? Aí desse lado aqui a roxa, que ela vai com 3 de distância até aqui. E aí finaliza com a verde, né? Que vai estar na 5, lá no terceiro, lá na frente. Certo, vamos começar pela amarela. Não é porque que eu fiz as inteiras retas, porque eu vou pular, né? Então eu vou puxar a amarela por aqui. Diagonalzinha. Top. Diagonalzinha aqui para ficar bonita. E ela vai vir até aqui. Aqui ela pega a diagonal. Aqui ela vem até um de distância da esteira. Sobe um de altura. Cancela e cancela. E aí ela volta para cá. Mesmo esquema. Diagonal bonita. Pluga aqui, né? Já para não esquecer. Aí. E aqui ela vai pular de novo.
Dois de distância da esteira, um de altura. Quebra e quebra. Mano, chega uma hora que fica automático, tá? Fazer esses negócios aqui. E aqui ela finaliza aqui de volta dando giro. E pluga aqui. Aqui é no mínimo 30 por segundo, né? Vai estar passando aqui no mínimo. Mínimo 30. Então, aí agora a gente vai pra roxa. A roxa, mesma coisa. Só que eu vou pro lado ao contrário pra ficar legal, né? Então a amarela vai rodar pra lá e a roxa roda pra cá. Diagonalzinha. Puxa aqui. Puxa aqui. Será que vai ficar legal a terceira diagonal? Putz, agora eu não sei, hein? Terceira diagonal pode ser que fique meio escroto. Sai daqui. Um de altura. Quebra esses aqui. Puxa daqui. Aqui. E finaliza lá. Perfeito. E perfeito. E aí agora a terceira via que eu vou repetir pro mesmo lado da amarela. Essa diagonal que eu tô preocupado. Deixa eu ver como é que ela fica. Ah, tá, ok. Não ficou, né? Ó, que beleza, mas também não ficou ruim. Só continuar puxando aqui, aqui, aqui. Caramba, não acabou ainda? Ué. Aqui e aqui. Você é louco? Olha isso. Tá. E aí eu só vou, né, agora expandir agora aqui, porque eu primeiro fazer um lado, eu não preciso borrifar nada aqui, aqui vai estar tudo borrifado e já entrando cada um no seu quadrado. Então, vamos lá. Esse aqui pega azul e joga para dentro, certo? E aí, este aqui pega azul e joga para dentro. Pega azul e joga para dentro. Pega azul e joga para dentro. Então aqui os três têm azul, tá? Agora o caminho inverso. Vermelho joga para dentro. Vermelho joga para dentro. Vermelho joga para dentro. É sempre bom você ir fazendo com calma para você depois falar, putz, esqueci alguma pesquisa. Aí agora aqui, ó. Pega amarelo e joga para dentro. Roxa e joga para dentro. Verde joga para dentro. E aqui é a mesma coisa. Amarela, roxa e verde. E aqui também. Amarela, roxa e verde. Mano, é isso? É isso? É exagero? Talvez. Talvez para as azuis e vermelhas, sim. Talvez falte para as outras. Não, ao contrário, né? Talvez falte para as azuis e vermelhas. Mas a gente vai descobrir isso depois. Que se dane. Então agora eu vou tirar esses daqui que eu tava usando para marcação. Olha, já ia fazer besteira, já ia colocar sem antena. Então vamos pôr aqui uma anteninha para cada, ó. Uma antena aqui e uma antena aqui, ó, no final da esteira. Porque lá na outra blueprint eu vi que cabia uma anteninha se eu tirasse o último, né? Então eu já guardei essa informação. E aí uma anteninha aqui no cantinho também, ó. Show! Galera, acho que é isso aqui, tá? Ctrl C. Até essa diagonal aqui. Usar blueprint agora, sem esse cara. E aí, cada vez que eu apertar o R, eu colo ela aqui. Segurando o Shift, é claro, né? Alguma coisa saiu estranha aqui. O que que aconteceu? Pera aí, tem alguma coisa aqui que zoou. Acho que eu fiz na outra blueprint a mesma cagada. Acho que vou ter que construir. Acho que agora que eu percebi que o que que foi que eu fiz de errado na outra. Aqui tá certo. Pera aí. Não, não fiz nada de errado, não. É só impressão minha. É só que desconectou aqui, né? A amarela. Ah, não, é que não tem. Essa aqui não tem, pô. Tomei um susto agora. Essa aqui não tem, ó. Essa não tem. E aí aqui a gente pode pôr a azul pra cá e a vermelha pra cá. E aí a vermelha pra cá e a azul pra cá. É isso mesmo. Azul pra cá e vermelha. Azul pra cá e vermelha pra cá. Aí fica. Não saiu azul aqui, por quê? Aí, azul. Duas azul, duas vermelha, duas azul, duas vermelha, uma amarela, uma roxa e uma verde lá na ponta, saindo lá por fora. É isso. Tá desenvolvido. Tá desenvolvida? Não, preciso testar isso aqui, né? Como assim tá desenvolvida? Eu não pensei no lugar ainda pra pôr as blueprints, pra pôr as pesquisas. Eu tenho uma grande área ainda disponível no planeta, né, que eu não coloquei concreto, mas eu preciso iniciar as pesquisas nesse episódio aqui ainda. Esse aqui foi para desenvolver a área de pesquisa. Né? De desenvolvimento de pesquisa e agora de pesquisa. E eu acho que é isso aqui. Vamos colocar a torre e salvar a blueprint. Tá, mas eu tô pensando agora é na branca. Pra fazer a branca, eu vou ter que desenvolver outra. Com essa aqui eu faço todas as pesquisas, né? Menos a branca. Mas tá bom. Depois a gente vê isso. Tá, vamos salvar isso aqui. Ctrl C. Eu devia ter mudado a tela lá do outro, né? Essa aqui deu 29 por 29, né? Porque deu um espaço a mais. Por que que eu não pego maior, né, mano? Porque pra que que eu vou ficar miguelando? Vai que falta alguma coisa depois.
Aí, pronto. Quero ver faltar agora. Aí, show. Vamos lá. Essa aqui sim é pesquisa. Essa é pesquisa. Pesquisa. O ícone aqui. Tecnologia. Pode pôr assim, né? Essa aqui é da gravidade. Qual que é a última? Essa aqui, né? Essa aqui, ó. Essa é a última. E salva. Desenvolvimento, pesquisa e pesquisa. Ah, salvei sem colocar os laboratórios para cima. Eu burro. Pera aí, deixa eu dar um quit mode aqui. Esqueci do mais importante, que é pôr os laboratórios. Agora o PC chora de novo. Bora. Lembrando que ainda me falta uma pesquisa de altura, tá? Isso aqui ainda sobe mais. Acho que mais 3 ou mais 2, eu acho, de altura. Acho que é mais 2 mesmo. Só olhar, né, Marcelo? É aqui, ó. Upgrades. Aqui, ó. Vertical Construction. É mais 2. Sobe mais 2 ainda. Então o total dá 15, né? Essa aqui só tá indo até 13, tá? Então, caso você venha usar essa blueprint aqui, tá? Ainda vai estar tá faltando dois laboratórios nela, de altura. Seria o máximo. E eu preciso testar isso aqui nesse episódio ainda, né? Sobe aqui. Deixa ele terminar de construir para eu salvar isso aqui. Pronto. Aí aqui eu posso salvar como pesquisa já, né? Já deixo salvo já como pesquisa. Só tem que copiar e colar agora. Copia. E sai colando agora o modo 4 aqui, 3 aqui. Eu espero que eu não tenha esquecido nada. 3 aqui e 3 aqui. Só precisa copiar para um, tá? O resto é automático. Olha, ele não tá deixando eu copiar, porque já tá salvo já. Tá? Então já tá com a blueprint salva. O blueprint não, né? O modo de pesquisa já tá salvo. Ok, vamos. Agora sim, vamos salvar essa blueprint. Pegar uma área maior aqui para não fazer cagada de depois ficar faltando alguma coisinha. É, deu 36 por 33, mas não tem problema, só vai usar a área construída, né? Vamos lá, pesquisa. Pesquisa. E coloca tecnologia, informação. E salva. Salvou por cima, né? 155 e salvou por cima já, já tá certo. Aí, ó, tudo no esqueminha. Já era. Acho que eu poderia até alterar. Não, acho que eu não daria para colocar itens um em cima do outro, não. O caso do mod. Show. Aqui é a minha área de pesquisa. Então, agora eu preciso definir onde é que eu vou pesquisar, onde é que eu vou desenvolver a pesquisa, né? Porque esses módulos aqui eu posso colocar onde eu quiser. Tá? Esses módulos, eles só vão fazer a demanda, né? Então, essa aqui tá salva, ele não vai ficar aqui. Aqui eu só usei para desenvolver essa área. Então, vamos deletar agora. Assim, tudo apagado. E agora deixa eu achar um lugar aqui para poder iniciar essas pesquisas. Acho que eu vou concretar uma área ali do planeta ali para a parte do centro ali, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Eu tenho toda essa área aqui livre ainda, ó, tá vendo? Acho que eu vou concretar essa área aqui, ó, para trabalhar com as pesquisas, ó. Tem bastante espaço aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu só. Acho que vai faltar laboratórios, né? Porque não deu para fazer da outra vez, então tem que acho que buscar mais laboratórios. Calma aí. Então, como vocês puderam acompanhar aí, né, eu fiz um pequeno serviço de terraplanagem, né? Dei uma pequena alisada aqui. Vocês viram que eu tenho muito concreto, mas eu não tenho muito terreno, tá? Então, o terreno depois eu vou ter que dar um. Ter que buscar mais terreno lá no planeta gelado, porque lá tem bastante. Mas eu quis alisar especificamente esse local aqui também, sobrou uns locais aqui que passou batido, né? Aí, beleza. Porque aqui é um marco, né? Aqui é uma divisão aqui entre, né, a linha longitudinal e a latitudinal, né? Corta um trópico, né, e um meridiano, né? Um trópico e um meridiano tá aqui, corta aqui, ó. Então é uma linha principal. Se eu ficar exatamente aqui no meio aqui, né, ele fica 0 sul, né, e 90 oeste, né? Exatamente um corte. Então aqui eu vou estabelecer o centro da. A primeira, né? A primeira, porque eu acho que não vou usar uma só e também eu acho que não vai ser só nesse planeta, né? Porque vai somando, né, as pesquisas. Vamos lá, vamos usar aqui a blueprint, vamos colar a nossa blueprint de pesquisa, tá? Essa aqui é de pesquisa, que ela vai ser centralizada aqui. E agora para centralizar. É aqui, ó. Perfeitamente aqui, ó. Pimba.
Ah, que delícia. Muito bom. Beleza. E aí a próxima, a gente já pode pôr ao lado já, que seria para iniciar as pesquisas, né? Então, desenvolvimento de pesquisa, quer dizer, desculpa. Essa aqui tá virgem, né? Qual que é a primeira que a gente tem que colocar aqui? A primeira que tem que entrar aqui nessa brincadeira. E aí que eu faço? Eu deixo um espaço ou não deixo? Melhor deixar um espacinho ali, né? Pelo menos, né? Deixar um espacinho assim, ó. Pelo menos uns. Aqui, ó. Acho que esse espaço aqui tá bacana. Ou eu colo? Colar essa bagaça. Vamos deixar juntinho. Assim, ó. Pimba. Pronto. Rapaz, aqui os drones vão trabalhar agora, viu? Agora aqui esses drones estão lascados. Olha isso. Tá? O jogo tá até. O jogo desistiu já de mim, né? Ele falou assim, Marcelo, não vai dar não, cara. Vai dar não. Deixa eles terminar de construir isso aqui. Aí, beleza. O lado da pesquisa aqui já tá quase terminando. Acho que terminou agora. Aí, enquanto eles vão construindo lá, o lado de lá, a gente vai configurando este aqui, né? Então, qual que é? A gente tem que começar por qual? A gente tem que começar pela pesquisa roxa, né? Que é a que tá faltando, né? Então, a pesquisa roxa vai entrar, né? De volta aqui vai ser a roxa, né? E para fazer a pesquisa roxa, a gente precisa de processadores e fibra ótica, tá? Então, supply, certinho, 10K. Então, nós vamos pedir aqui processadores e fibra ótica. Né, eu já tenho uma dessas fábricas aí produzindo fibra ótica em algum lugar, dessas aí de vários estágios que eu tenho aí, né? Então não preciso me preocupar, que eu já comecei a fabricar o nanotubo, né, na outra, e agora a gente vai, né, demandar. Só que eu preciso energizar isso aqui, que senão vai ser um Deus nos acuda. Deixa eu energizar isso aqui. Putz, quase deu aqui para. Ok, vai um poste aqui. Depois a gente acerta isso aqui, não tem problema. Boa, não energizou? Energiza aí, meu filho. Aí. Tudo energizado. Então, aqui nessa blueprint aqui, nós vamos trabalhar com pesquisa roxa, produzir roxa, certo? Então, copia e cola tudo. Então, é roxa aqui, roxa aqui. Eu falei que o jogo desistiu, mas não é o jogo, né, que desistiu de mim, é o meu PC, né, que desistiu dessas maluquices que eu apronto. Aqui e aqui. Tudo com pesquisa roxa, beleza? Agora, vamos demandar essa bagaça, né? Antes de demandar, vamos colocar aqui as naves, né? A grande. E a pequena, os drones e as naves. E já tem energia. Vamos colocar aqui para 100%, né? E vamos colocar para aumentar essa carga aqui. Tá muito devagar. Certo? Eu tenho energia suficiente aqui. Ó, de descarga, o tanto que eu tenho que eu tô consumindo de energia de descarga, né? E eu acho que isso aqui não tá nem na metade do que eu tenho disponível aqui nesse mapa aqui de descarga, né? Porque ele só tá mostrando aqui o que tá consumindo mesmo na descarga, tá? Mas eu tenho sobrando ainda bastante energia de descarga. E agora vamos fazer a demanda aqui das coisas, né? Já tá tudo pronto, tudo confi. Isso aqui vai ser bonito. Vamos local demand e local demand. Certo? 300 megawatts de consumo. Todos os drones vão sair para ir buscar material. E meu mecha não tá aguentando não o tranco aqui. Vai acabar a energia dele. Será que eu vou conseguir continuar andando, tá? Ele só tá consumindo tudo isso de energia porque os drones estão indo lá do outro lado para buscar as coisas. Então, como esse aqui vai ser o nosso principal, então esse aqui, local demand e local demand, tá? Vamos pôr as naves e os drones para começar a ir buscar tudo que precisa. O vermelho e o azul eu tenho que mudar lá, né? Eu tenho que colocar no lugar para ir buscar. O roxo. Local demand também. Aí. Local demand no roxo. Opa, information. Ih, rapaz, olha aí. Olha o paredão. Olha o paredão sendo montado. Vixe, Maria! Ainda faltou um pouquinho lá em cima pra ser construído aqui os drones. Acabou minha energia, mas só falta aqueles três lá. E talvez um pouquinho de coisa ali atrás. Não, né? Acho que é isso mesmo. Só falta ali em cima ali. Aí os drones já param com essa loucura. Olha lá, só falta mais dois lá em cima. Foi? Foi. Certo? Aí ele já vai começar a trazer para cá. Matriz de informação. Depois de 72 horas e 48 minutos. Muitas dessas horas o jogo simplesmente parado, né? Simplesmente parado, mas tudo bem, não tem problema. Olha isso. Olha o paredão de pesquisa roxa rolando. Bonito. Bonito. Olha aí, ó. Tá vendo? Chegando todo o material aqui. E automaticamente a matriz roxa já indo para lá, né? Já tá entrando a matriz roxa aqui. Olha lá, ela já girando. A roxa e a amarela já estão girando. Mas eu tenho que ir lá buscar a azul, né? E a vermelha. Vamos lá buscar a azul e a vermelha. Calma aí.
Aí pronto, cheguei onde eu tô fazendo aqui. Por que ir buscar, Marcelo? Por que tá falando ir buscar? Porque aqui a gente tem um detalhezinho aqui que a gente já tem um buffer, né, guardado aqui de pesquisa. Então eu vou cancelar as entradas, né? Não quero mais que produza. Cancela as entradas e gasta só o que tem, tá? Pra gente depois vir aqui só remover. Então tira isso aqui, ó, né? O hidrogênio e grafite. Esse grafite aqui é o que tá guardado pra pesquisa mesmo, vermelha. Mas olha o tanto de coisa que tem aqui, ó. Aí eu vou só puxar isso aqui pra cá. É isso, né? É isso. E aqui eu coloco a matriz vermelha pra dar entrada. E local supply, remote supply, beleza. Ok. Tá. E aí ela vai vir buscar quando precisar. Só que essa entrada aqui tá daquele jeito, né? Vamos gastar o que tem aqui para gastar, ó, puxando por aqui. E vamos colocar essas daqui manualmente, ó. Aqui, assim. Pronto. Pera aí que tem que tirar esse cara aqui que ele tá me atrapalhando, ó. Tira aqui. Tira aqui. E aí pega essas daqui que estão na mão e joga para cá. Ih, não deu para jogar tudo, então joga de volta para dentro do baú. Aí, pronto, joga de volta para dentro do baú. Assim, e aqui eu preciso de tirar essas que estão aqui dentro, né? Aqui não precisa ter pressa, tá? Como eu coloquei 5 mil com a mão ali dentro, ali, ó. É só colocar essas aqui assim, ó. Pelo visto não tá produzindo nada. É, aqui já era. Essa aqui eu não vou ter mais, né? Esse paredão aqui de vermelho aqui não vai ter mais, ó. Já era, certo? E esses vermelhos aqui também não vai ter mais. Então vem tudo pra mão do pai. Aí, ó, as coisas vão entrando nos seus devidos eixos aqui, ó. E essa pesquisa azul aqui que eu nunca borrifei. Essa aqui realmente nunca rolou, né? Desde lá do começo. Vamos tirar isso aqui tudo, ó. Tira tudo. E aqui, a amarela aqui agora é supply, né? Pra levar pra lá, a amarela. Eu tiro essa aqui, certo? E vamos mandar agora. Cancela aqui as produções de azul aqui. Cancela tudo. E vamos mandar manualmente primeiro, né? Vamos pegar essas daqui na mão primeiro. Pra já mandar aqui assim, ó. Ops. Ah, tá. Tá certo. Azul. Pega na mão. Azul. Ok. Põe aqui de volta. E essas daqui pode entrar agora. Tira isso aqui. Não vai ter mais. E essas daqui vem pra cá. Né? E aí eu vou transformando, vou centralizando todas as pesquisas aos poucos, né? Ó, tá vendo? Ainda tinha um pouco para produzir aqui de matriz azul, ó, que tava engasgada aí fazia tempo. Só trazer para cá. Aí. Tá, isso aqui eu tô fazendo para limpar os buffers, tá? Que os buffers estão meio cheio aí. Vou limpar aqui, ó, não vai ter mais a pesquisa azul, perfeito. Certo? A amarela lá eu preciso também cancelar a amarela lá, né? É, tem que ir lá na amarela. Deixa eu ir lá na amarela. Ó, a amarela tá todo vapor produzindo aqui, mas eu não vou mais produzir amarela. Então, pode cancelar esses buffers aqui, ó. Pode cancelar essas entradas. Olha lá, tudo amarelo que eu tiver aqui, ele tá vindo para cá, né? Vamos colocar aqui mais umas entradas aqui, que isso aqui tá muito lento do jeito que tá, né? Para gastar esses buffers. Então, você entra aqui e você sai daqui e entra aqui. Pronto, só para gastar. Depois a gente vem e deleta tudo. Entra aqui, entra aqui, entra aqui e entra aqui. Pronto, agora a gente vai conseguir colocar a amarela para valer aqui dentro aqui. Show. Nice, vamos lá ver como é que tá as pesquisas. Na verdade, vê nada que eu já tô aqui do lado, né? Ó, o paredão roxo tá rolando ainda. Olha isso. A noite fica mais louca ainda. Você tá maluco. Já deve ter 10 mil aqui dentro já. Vamos ver. Tá, 10 mil. Ah, não, se tem tá no outro, né, Marcelo? Larga de ser burro. É. 3.400 e pouco, ó. Mas agora tá vindo todas as pesquisas que eu preciso usar. Agora sim, tá? É, tecnicamente, as próximas pesquisas que eu vou fazer, elas já vão ter que chegar aqui borrifadas, tá? Então tudo isso aqui vai estar tá borrifado, tá? Tudo isso aqui vai estar tá borrifado. Então onde eu tô produzindo aqui, ó, só não tá chegando borrifada roxa, por quê? Porque eu não tenho borrifadores, tá? Mas depois eu vou ter e a gente vai melhorar esse rate de pesquisa aí, tá? Vamos lá, vamos dar uma olhada agora nas nossas pesquisas. Mano, vai ficar legal isso aqui. Já tá legal, né? Vamos lá, aperta a tecla T. O que que a gente vai começar pesquisando? Eu acho que interessante de começar pesquisando talvez seja a parte de pesquisa mesmo, né? Para desenvolver mais hash de pesquisa, que eu acho que é aqui embaixo, ó, aqui, ó. Ó, Milão de roxa. E aí a gente melhora por 60 hash por laboratório de pesquisa, ó. Então, vamos ativar essa aqui. Ó a velocidade, ó. Pimba. E aí a próxima?
Também dá para fazer. A próxima também dá para fazer. Interessante, vai dar mais 60. E a outra também dá para fazer. A gente consegue produzir isso aqui para melhorar esse essa aí a última aqui já embaçou, né? Então vamos pegar essas três aqui já na sequência. Ou não, vamos pegar utilização de veios. Essas aqui são meio caras, né, mano? Eu não sei se eu vou ter material suficiente. Então vamos pegar essa aqui, que a roxa eu sei que eu vou ter material. É, eu tô com medo da vermelha, tá? Porque eu não tenho carvão, tá? É grafite. Grafite precisa para fazer a vermelha. Então eu preciso. Vou fazer o seguinte, ó. Vamos fazer o seguinte: eu vou tirar essa aqui, tá? E vamos pesquisar o quê? Vamos pesquisar o Mecha Core 4. Muito importante, Mecha Core 4. E liberar o quê? Liberar o Warp Drive, ó. Drive Engine, tá? Nível 4, que com ele a gente consegue liberar o Warp, tá? Então, com a pesquisa roxa a gente já consegue fabricar o Warp, mas é um pouco caro, porque a gente vai usar as lentes para fazer. Então, mas já dá para no próximo episódio já provavelmente iniciar aí, talvez já sair do sistema, tá? Aí já fez a primeira, muito rápida a pesquisa. Vamos pesquisar agora o Drive Engine, certo? O restante das pesquisas aqui. Eu vou ir só nas importantes. Utilização de veios. Tá, pera aí. Vamos ver nas tecnologias principais aqui. Vamos dar uma olhada aqui. O que tem aqui para. Ó, aqui para ali começar de fato a montar a esfera de Dyson. Então vou precisar dessa, né? O Stress System aqui para a gente aumentar. Mas isso aqui não dá para fazer ainda, né? Precisa dar verde. Ah, vamos liberar a verde. Aqui, ó. Para liberar a verde, eu preciso liberar isso aqui, ó. Chip quântico. Antes eu tenho que liberar Wave Function Interference. Então libera essa. E aí na sequência libera esta. Pode liberar a MK2, né? A Smelter MK2. Na verdade eu não preciso dele agora, né? Eu vou gastar aí milão da vermelha à toa, né? Eu tô economizando as vermelhas. E vamos liberar a verde, né? Para começar a pesquisa da verde. Vamos ver se tem mais alguma coisa de importante aqui de fato. Aqui é verde. Aqui é a fábrica MK3 também, por enquanto não tem muita necessidade. E nos upgrades, ó, drones, né? Mais drones de construção, vamos liberar. O Mecha mais um de velocidade também não tem necessidade, não. Tá, é isso. É isso. Então, pro próximo episódio. Aí, que beleza, ó. Que bonito. Que bonito. Só que não tá usando pesquisa de tudo, porque está faltando qual? Amarela. Amarela. Vamos buscar manualmente? Eu tenho bastante amarela. Ela tá aqui, ó. É que tá faltando é drone pra ir buscar, né? Mas depois que. Ah, tá vendo? Amarela tá tudo aqui, ó. Pegar aqui na mão, aqui, ó. Pega isso aqui na mão. Aqui tem 6K, vai sobrar, né? Aqui, ó. Pega aqui. Nossa, peguei 9 mil na mão. Ok, vamos lá. Vamos colocar lá. Porque é o que tá faltando pra acelerar a pesquisa, ó. Já liberei a parte já dos foguetes pra montagem da esfera. Deixa eu só tentar clicar agora aqui no meio aqui pra jogar isso aqui manualmente. Ah, não, pô, a amarela tá aí. Ué, o que aconteceu? Acho que veio tudo de uma vez pra cá. Olha lá, a amarela tá rolando, pô. Tá dando giro lá, a amarela. Tô maluco. Deixa eu devolver aqui, que agora eu fiquei com a mão cheia. Se eu jogar tudo isso aqui no chão, eu tô lascado. Aí, devolve. Devolve. As pesquisas muito rápido. Muito rápido agora. Isso, Marcelo, parabéns. Jogou a coisa errada. Aí, boa. Beleza. Muito bom. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. E aí, vamos atrás dos warps, né? Valeu! Falou! Watching it.